função básica da escola é alfabetizar as pessoas, isto é, dar condições para que aprendam a ler e escrever. O Brasil está dividido em 5 grandes regiões. Essa divisão foi feita porque nosso país apresenta variações. Pesquisadores e professores reconhecem na leitura um instrumento fundamental para o processo de aprendizagem escolar. Mas o que geralmente ocorre é encontrarmos o aprendizado da leitura relacionado a situações tediosas e pouco gratificantes. Você gosta de ler? Mais ou menos. Não. Por quê? Porque é meio chato. Você, além dos livros de escola, você lê alguma coisa? Leio. O quê? Uns livros que tem em casa. Você gosta de ler? Não. Nem o livro de escola e tal? Eu deixo pra lá. Não podemos responsabilizar apenas a escola pelo desinteresse pela leitura. Mas não há dúvida que um dos objetivos da escola deve ser fazer com que a leitura esteja relacionada mais a um desejo que a uma obrigação. Uma vez, depois de dar comida aos peixinhos, Narizinho sentiu os olhos pesados de sono. Deitou-se na grama com a boneca no braço e ficou seguindo as nuvens que passavam pelo céu, formando ora castelos, ora camelos. E já ia dormindo embalada pelo mexerico das águas. Perdizes, patos, meicos, coatis e gatos. Suas lendas mostram uma grande intimidade com tudo que os cerca. É preciso mostrar aos alunos que a leitura tem uma dimensão pessoal, lúdica e prazerosa, que uma vez despertada, acompanha as pessoas para o resto da vida. Um enfoque amplo do ensino da leitura envolve três aspectos: ensinar a ler para aprender e ensinar a ler para ler. Lá em cima do piano tem um copo de veneno. Quem bebeu morreu e o azar foi seu. Aprender a ler é o momento básico da formação escolar. E ler é um processo de conhecimento que envolve a criação de estratégias. Vamos ver. Eu quero ler este aqui. Não é assim que se escolhe um livro. A escolha do que se vai ler obedece a um objetivo, seja curiosidade por um assunto, por um autor, seja interesse em aprender sobre um tema específico. E sempre que nos interessamos por este ou aquele título, criamos expectativas sobre o seu conteúdo. Menino de Engenho. Ao lermos este título, em geral, começamos a imaginar alguma coisa sobre o seu conteúdo, sobre os personagens, sobre o autor. Aliás, se temos algumas informações sobre o autor, podemos especular sobre o estilo, o tom do texto. O mesmo princípio vale para livros científicos, técnicos, históricos ou qualquer outro. No processo de leitura, à medida que avançamos no texto, vamos conhecendo a maneira do autor ver o tema do livro e confirmamos ou não nossas expectativas sobre seu conteúdo. Quando nos deparamos com uma palavra ou uma passagem que não compreendemos, temos que decidir se continuamos e tentamos entender com o correr do texto ou se consultamos um dicionário, se perguntamos a alguém. Ao mesmo tempo, quando buscamos uma informação ou conhecimento específico, vamos diferenciando as informações que são essenciais das que são secundárias frente ao que procuramos saber. Ler significa compreender. E para compreender um texto, é importante conhecer e manejar o código em que está escrito. Mas é a compreensão do conteúdo que o ensino deve valorizar. Ler é traduzir uma pauta escrita em significados. Vamos fazer a experiência para mostrar a combustão. Muitas das informações que as crianças obtêm através de experiências são complementadas através de leituras. A leitura é um dos instrumentos mais poderosos que temos para nos apropriarmos da informação. Quando lemos um texto para aprender alguma coisa, a leitura é distinta, mais dirigida a um objetivo. Os textos dessa espécie requerem atenção e processamento específicos.
ativam estratégias de organização de informações e elaboração de conhecimento. Chapelinho Vermelho. Uma senhora viúva tinha uma filha de 10 anos, que era o seu enlevo. Sempre que se aproximava o dia do aniversário de Laura, a mãe a levava à cidade e escolhia um presente ao gosto da pequena. A leitura também é um instrumento de ócio e diversão. Uma ferramenta lúdica que nos permite explorar mundos diferentes dos nossos, reais ou fictícios. Nos aproxima de outras pessoas e de suas ideias. Nos converte em exploradores de um universo que construímos com nossa imaginação. Por que vovó está com a boca tão grande? É para devorar! Em todos os níveis de escolaridade, deve haver tempo e espaço para ler por ler. Ler para si mesmo, sem outra finalidade que não o prazer de ler. Fomentar o prazer da leitura não é independente de ensinar a ler, pois o ensino da leitura que não desenvolve o desejo de ler não é um bom ensino. Para avaliar as relações de seus alunos com a leitura, os professores devem fazer observações permanentes das condutas e habilidades das crianças nos diversos momentos em que leem em sala de aula e compará-las com as atitudes de leitores competentes. O que é um leitor competente? É o leitor que tem definidos os objetivos de sua leitura, que dirige a atividade leitora avançando e retrocedendo, refletindo sobre determinadas ideias e buscando informações concretas. Com textos literários, isto é ainda mais delicado. Há caminhos diversos para a leitura de um livro de literatura, mas muitos professores privilegiam o enredo básico de uma narrativa e pedem aos alunos que leiam um livro por ele determinado. Para verificar a compreensão que os alunos tiveram do texto, pedem que respondam um questionário de perguntas bastante sumárias, tais como: quem é o personagem principal? Como a história se desenrola? Ou a pior de todas as perguntas, qual foi a mensagem do escritor? No caso das obras artísticas, as mensagens são sempre múltiplas ou abertas, de modo que muitas vezes nem o próprio autor seria capaz de responder à pergunta: qual a mensagem da obra? O mesmo vale para a literatura. Abordada desta forma, a obra literária perde o encanto que nasce de um certo mistério, de uma história que não tem um fim, de personagens que permanecem em nossa memória depois que o livro se acaba. Há também professores que apenas abordam a leitura como um lazer. A leitura é considerada como um ato íntimo, impessoal e intransferível, quase religioso, cuja natureza jamais deveria ser interpretada. Os alunos se limitam a emitir uma rápida opinião, aconselham ou não sua leitura e partem para novas escolhas. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Esta abordagem preserva o contato do leitor com seu livro, as possibilidades da escolha e da troca de opiniões. Mas ela também se revela tímida no ensino da literatura enquanto objeto de estudo. Como garantir a qualidade da recepção da leitura quando se ensina o aprender a ler para ler, pelo prazer de ler? Existem diversas maneiras. Uma delas é desenvolver uma pesquisa sobre a época de um determinado artista, sua vida, seus gestos. Tomemos um autor como Guimarães Rosa, por exemplo. Como nasce sua prosa poética que nos transporta para os duros homens do sertão brasileiro? Como são construídas suas histórias? Como cria seus enredos e por que reproduz a fala sertaneja? Todos estes elementos constituem a marca de uma personalidade literária e isto pode ser ensinado aos alunos. Pode-se comparar escritores e seus mundos. Como é a prosa de Machado de Assis? Sua escolha de palavras é muito diferente da de Guimarães Rosa. Seu cenário é urbano e seus personagens são mais cotidianos. A prosa de Machado também destaca um lado misterioso da vida. Embora sua linguagem seja direta, com frases claras e concisas, é um escritor que aponta para dúvidas existenciais, para a aventura de viver, mesmo que seja sob o manto de um dia a dia comum. Raramente estes elementos são introduzidos no ensino da literatura. No entanto, desvendar para uma criança o ofício da escrita só enriquece o seu olhar e possibilita novas formas de ler uma obra-prima. Ser capaz de ler é também saber caminhar pelas trilhas imaginárias das bibliotecas do mundo inteiro.
é conhecer as afinidades entre os estilos e escritores. É ter informações sobre as obras e seus autores. Para garantir a qualidade da aprendizagem da leitura, os professores devem garantir que os alunos sintam-se motivados para aprender. Só a motivação estimula o esforço pessoal necessário ao aprendizado. As crianças precisam ver a leitura como algo interessante, desafiador, que poderão alcançar com a ajuda do professor. A escola é o lugar onde as crianças podem vincular a leitura não só a um conjunto de regras de decifração, mas principalmente a possibilidade de chegar ao significado de um texto e ao prazer que isso proporciona.